festa vai começar com muita simplicidade. Então, rapaziada, estamos aqui novamente aqui em um dia feliz aqui com meu companheiro, meu brother pra caramba, que eu curto, sou fã. E hoje a gente vai ficar sabendo mais um pouquinho da vida dele aí, que é o MC Dedê, né, moleque? Dá um salve aí pra rapaziada, Dedê. Queria dizer que eu tô na casa do meu parça, do Airon, moleque que eu conheço já tem um tempo já, né, mano? Moleque, querido ou não. Uns anos, né? Uns anos já, vamos fazer uns 6 anos, 7 aí de amizade. Nos primeiros bailes mesmo, quando começou a estourar, nós trombava direto, ele todo pequenininho, pá, cercado de gente, aquela multidão. E sempre desenhou a maior vitrine do funk, foi uma das maiores vitrines do funk mesmo. Lembro do tempo, passava um carro, outro carro, sempre com várias músicas e a molecadinha pira, mano. Foi. Vamos lá! Chiquinho Amaral, Chiquinho Amaral não, antigamente lá na cidade de Tiradentes foi um dos pioneiros, Chiquinho Amaral, né? Faz tempo que eu tô aqui na batalha, não vou admitir falha, meu bonde é pesadão. Aí eles já mudaram, aí já vieram, é Zona Leste, meu mano, a chapa é quente, pode falar que é nós, cidade de Tiradentes. Disposição e muita fé pra vencer, dignidade, lealdade, humildade, pra você ver, pode crer. Aí tipo, mano, os caras nesse pesado. Tempo, mano, falar pra você, mano, eu era um moleque nesse tempo que eu saía do rolê, empinar pipa, tio, passando os carros, mano, os caras vai estar na Cetel, na Tiradentes, vai não sei na onde, os caras pra lá, pra cá de motão, nessa época... Eu acho que a Amaral é pesado, eles... Nessa época, ele, o Keké, os meninos tudo vindo pesado mesmo, mano. Nessa época era... eu lembro da Moca Chapa Quente também, que eu nunca cheguei colar nesse baile, né? Mas o Chiquinho Amaral, mano, eu queria falar aqui, tem uma ideia deles. Eles viraram meu padrinho num baile, tá ligado? Eles chegaram em mim, pá, pô, neguinho, nós é assim, vive de família, pá, você nós é seu padrinho. Falei, mas como assim, pô, né? Vai dar uma força pra você colocar tudo nos bailes aí, fazer uma música contigo. E depois, mano, eu me inspirei muito nos caras também, porque, queira ou não, a força de vontade vir nasceu ali no funk, mano. Quando eu conheci Chiquinho Amaral, depois veio o Keké, depois veio o Lom, mano. Foi o comecinho da minha carreira, foi escutar vocês, mano. Não vou mentir pra você que, lógico, que tem aquela raiz do funk, que é os caras, que é o Barriga, que é, né, Singin Doca, Claudinho Bochecha, que tocou muito no nível Brasil. Porque assim, entendeu? A periferia quer escutar o que a gente canta, na verdade, né? Então a gente tem que cantar, mano, tá ligado? Aquelas pessoas aqui que, tipo assim, cresceram num berço de ouro diferente da nossa vida, que gostam também, muitos deles aprendem a viver pela linguagem do que a gente solta, entendeu? Então, tipo assim, como a gente pode dar uma vida pros nossos filhos amanhã, assim, conforme, tá ligado, a vida dessas pessoas, nós vai dar uma... Porque eu quero o melhor pro meu filho. Quero que meu filho seja... Tudo que eu não fui, eu quero que meu filho seja. E eu vou correr atrás, vou dar uma educação pra ele. Quero que ele seja um... Tipo, vou ter um dinheiro pra conseguir colocar ele... Se ele uma quiser ser um médico... Boa, uma escolinha boa, se ele não tiver um talento pra jogar um futebol, cantar um funk, se ele quiser ser um doutor, ele vai ser um doutor. Porque graças a Deus eu vou ralar. Nós tá ralando aí. Tá ralando pra dar um futuro melhor então, pra nossa tipo família, assim, então, tipo assim, nós queremos demonstrar isso pra vocês. Que o funk é uma saída, é uma solução, é música, é trabalho, é cultura. A coluna da nossa casa, a coluna da minha família é eu, mano. Eu sustento todo mundo, tio. Minha avó, desde a graças minha avó. Graças a Deus. Desde a minha avó até minha filhinha hoje, tá ligado? Que nem você, mano. Quantos caras não trabalham com a gente na noite, que deixa sua família em casa, tanto o DJ como o produtor, o segurança, deixa sua família em casa pra ir trabalhar com nós. Tipo, não é uma brincadeira, nós tá levando isso a sério, mano. Nós amamos o que nós faz. E é isso aí, parceiro, entendeu? A gente agradece mesmo pela sua visita aqui na minha goma aqui mesmo. E quando você quiser vir com a sua família, pode estar em casa. Já, semana que vem eu já tô aqui. E vamos jogar um bilhar lá pra tocar um papo. Vamos jogar um bilhazinho. Vamos jogar, porque da última vez tu perdeu pra mim. Pra mim, logo, daquela vez que nós tava lá em de fora. Para. Eu vou ganhar todas hoje. Vai nada. Vai perder, lá em de fora, perdeu a última vez. Ó, o bagulho tava tipo... Acho que tá...
tava com uns 10 graus, tava lá. Tava, mano, tava frio. Eu sei que eu pulei naquela piscina lá, mano. Porque perdeu, mano. Pagou a aposta. Menino bom, talento monstro, e as patricinhas se enlouquecem os playboys. Menino bom, talento monstro, da anestesia que a cirurgia dói. Vou te falar nessa história num maior carinho. Eu sou o mesmo importante do funk e cia, e os verdadeiros companheiros estão comigo. Primeiramente, meu Deus e minha família. É o consciente da mente entrando em campo. Camisa 10, artilheiro do campeonato. Pois vem comigo que eu estou te convidando. Se não aguenta, aperta stop que eu paro. A nossa mãe nos ajudando a persistir. E os demônios montam as bases pra mim. E devagar na vida a gente constrói. Na anestesia que a cirurgia dói. Menino bom, talento monstro, e as patricinhas enlouquecem os playboys. Menino bom, talento monstro, da anestesia da cirurgia dói. E aí, irmão? Menino bom, talento monstro, e as patricinhas enlouquecem os playboys. Menino bom, talento monstro, da anestesia que a cirurgia dói. Essa daí não. Não, né, não? Macho, não. Não. Porque essa é monstro. Essa é monstro. É um conceitão, né, mano? Vamos a verdade verdadeira é de verdade essa. Você sabe o que é bom, né, moleque? Claro você é bom. Você já vem com. Você já vem com código de barra, você é danado, menino. Você que é. Você é um garotão todo cheio de surpresas. Claro que é. Mano, eu nunca vi. Então estamos aqui com o Dedê aqui, um fenômeno do funk aqui, um moleque que é meu brother mesmo. Um cara que vem acompanhando e demonstrando pra todos aqueles meninos jovens, novos, que a gente tem talento, não. Que olhe por nós e olhe por nós, nós estamos aí. Agora é sua vez, chapa. Valeu, Dedê. Vai perder pra mim aqui, viu, Dedê? Você acha? Acho que sim, já derrubei já. Mas sabe o que é importante mesmo? A gente se divertir. É isso que eu tô contigo aí, pô. Então demorou. E sou com um bolso cheio de peixe. Eu sou da família 013. Adiciona a gente lá no Face pra gente conversar. Então, Dedê, queria perguntar pra você aqui, o jogo tá legal, tá tudo da hora, tu tá perdendo. Tá empatado, perdendo, não, tá empatado. Três bolas a sua, três bolas a minha. Então, eu queria que você deixasse um salve pra aquelas pessoas que te ajudou no começo mesmo, numa ideia, numa positividade, que te ajudou, que tu acha que tu foi dormir feliz com aquela pessoa. Tá ligado? Quando você não tinha nada, quando você tava com aquele sonho de ser o que você era hoje. E tipo assim, o sofrimento não tendo nem nada pra tomar uma cerveja, pra um bagulho. E um cara chegou em você e trocou um papo, passou uma mensagem pra você da hora que você foi dormir feliz. Você pode dar uns nomes pra nós assim, amigos seus aqui, que vão ficar felizes vendo nós também, fazendo essa homenagem pra eles. Com certeza, tem sim, mano. Tem uns amigos meus sim. Primeiramente Deus, tá ligado? Que sempre tocou no meu coração mesmo de passar pra mim e fazer eu sentir que isso seria possível, tá ligado? Até tá aqui hoje com você aí. E tive uns amigos, mano. Tive o Marcinho, que é um moleque da hora, meu DJ, o Bruninho. Tive também o meu mano João Vitor, que é seu fã, lá do Sítio Conceição. Ah, toda a rapaziada do Sítio, os moleques gostam de você demais, mano. Eu queria agradecer essa rapaziada aí, mano, que tá sempre comigo, meu mano Wellington. Valeu aí, bonde do Sítio, meu irmão Jonathan, tá ligado? Os moleques que sempre teve acreditando no meu trabalho. É, a minha mãe, tio. Minha mãe, na verdade, minha mãe e minha mulher foi as pessoas que sempre me inspiraram mesmo. Queria agradecer toda essa galera aí, mano. Guaianazes também. Uma grande parte ali dos meninos de Guaianazes ali da Universal, ali, Vila Rosa. Que foi o comecinho tudo. Sítio Conceição e Tiradentes, foi isso aí, mano. Sarandi, Fumaça, mas que tá. Essa rapaziada aí. Então, rapaziada, pra vocês. Manda um beijão pra ti, meu irmão. Você é meu parceiro Dedê, lá da Tiradentes. Valeu, rapaziada do Sítio. Um beijão pra Guaianazes também, toda a Zona Leste em si aí. Um beijão no coração. Obrigadão. Eu agradeço pela presença do Dedê aqui com nós mais uma vez. E pode subir, fica aqui que a casa é de vocês, a casa é nossa. Vem com nós, é nós que tá, pesadão. Vai. Beijo no coração. É nóis, caralho.
Tamo junto, irmão. É nóis, irmão. A festa vai começar com muita simplicidade. Lapida...